Meu Deus do céu, Maria, não. Fala, meu pai. Meu Deus, o que é que tu tá fazendo aí, O Mariana? que é que eu tô fazendo aqui, Edson? O que é que eu tô fazendo aqui? Cuscuz, né? Tô dentro da cuscuzeira. Tá muito é broca, viu? Olha, cair em privada. Se fosse o elevador, tu ia cair dentro do buraco do elevador se não tivesse ali. Me ajuda, caramba! Oxi! Bora. Tá morrendo. Passou aonde? Edson! Morreu aonde? Bora. Nojenta, toda molhada Fala de água baixo, não tá cedo, rapaz. A barba de um lado maior que a outra, vou tirar. Tu também tem um beijo do preguiço que é maior que o outro. Eu não fico falando pra tu toda hora isso. É de manhã, velho. Tá acabando de acordar, velho. É devagar, velho. A borboleta se torna borboleta porque antes disso ela é lagarta. Ela anda quase um ano. Olha, se você não me ama, então não me fica me fazendo queixa. Poxa, não. Caneta azul. Tô muito chato, velho. Olha, um mês, 4 meses, daqui a pouco inteira um ano, daqui a pouco 2 anos, tu vai ver como isso aí vai dar uns 2. Aqui, ó. Farofa da GK, cancelado, tá vendo? Fumo tá entrando pra tudo e todos. Não tá ouvindo eu falar contigo, não, é? É? Bom dia pra você também, Edson. Bom dia. Tô aqui. Olha o sol, São Paulo, sol, viver. A pessoa já entra com a cara assim, enfiada no celular. Meu Ai, céu, meu Deus. Ela tem o tempo de ficar acompanhando. Farofa da GK foi cancelada. A única pessoa que eu vejo umas coisas e olha lá é o Whindersson. Ó, o livro. Quê? É bom. Tu é cagado, cuspido ele. Conversa é essa, Maria? É engraçado é que cada um gosta de um jeito, né? Tipo, o cara fazer um monte de coisa é boa por causa disso, né? Tipo, tu gosta de ler o livro, eu que sou preguiçoso, gosto de assistir as coisas. Vai sair um show novo dele na Netflix, dia 5 agora. Vamos assistir, assiste comigo. Sabe o que eu gosto? A gente tem que começar a se dar bem, Mariana. A gente tá se separando, a pessoa. Olha, virar amigo, a gente vai ter que dividir as coisas, a gente tem que ter um bom relacionamento. Vamos assistir um date de separados, velho. Aí. Só uma vezinha. Aí, tá vendo? Faz tempo que eu quero assistir, não vou perder de jeito nenhum, meu filho. Mas o café tu vai, né? Se não vier logo. Controle também vai, Edson, tomar café? Porque ele é bem ativo aqui nessa casa, né? Mais que muita coisa que deveria. Mas o que deveria? Se não é minha obrigação, nós estamos separados. Não tem nada, você é muito baixa, cara. Não tem nada a ver você comparar o negócio de um controle com a testosterona abaixo de uma pessoa, não, velho. Fala nisso, cadê meu outro controle? O camuflado. Deve ser por isso que eu não tô achando, né, meu? Ele é camuflado, ele está por aqui. Onde poderia estar? Na geladeira, né? Que é o lugarzinho dele. Claro, tinha que ser aqui. Pensando bem, eu não tenho obrigação de ficar guardando, não. Não é meu, é teu. Bota na geladeira, no sofá, na cafeteira. Pensando bem, bota no cu. Já é grudado mesmo? Bota do teu! Como é que pode a pessoa nascer pra perturbar, rapaz? Se perturbar com qualquer coisa, é um controle que perde, é uma briga medonha. É um bom dia que eu não dou, porque se eu dou um bom dia, você não responde. Aí quando eu não dou um bom dia, eu sou um monstro. Você é um hipócrita, você me transforma num monstro, hipócrita. Eu sou o quê? Um hipócrita, eu posso provar pra você, quer ver? Hipócrita, você é um hipócrita, eu posso provar pra você, quer ver, ó? Olha isso. Isso aqui é um pedaço de bolo, Mariano? Isso aqui é um pedaço de bolo, isso aqui não é, isso aqui você deixou isso aqui pra não lavar, porque tem uma carga de preguiça. Aí depois, bota dentro da geladeira o negócio. Mariana, você tem que reaver suas razões. A culpa não é sempre dos outros, não, Mariana. Pelo menos eu guardo. Tá aí, ó, na geladeira, guardadinho, fica pela casa espalhado, quebrando um todo dia, igual esse controle velho que já é bem um sétimo. Mariana! Onde é que tá aquela minha regata azul que eu gosto de treinar? Mariana, não acho nada mais nessa casa, velho, nada. Tá no guarda-roupa. Aonde? A última vez que eu vi, tava entre o terno e o colete à prova de bala. Tá aqui... Olha, achei uma outra que eu tava procurando, mas não tá aqui, não. Ah, então não sei, não. Ô, Edson, se eu for aí achar, eu vou esfregar em tua cara. Nada, quando eu procuro nessa casa, tá aqui, velho.
A gaveta de roupa de dormir, velho. Que tem a ver em roupa de dormir? Eu vou treinar de noite. Bora. Tá mais não? Bom que essa aí é ventilado, viu? Tá que pariu. Já falei pra nós não ficar com esses... essas roupas de missão, velho. Que confunde. Olha aí, filha. Tô no game ainda, ó. Também tô no game, filho. Vá nessa. Ai, tá. Ô, bora ver se você tá mesmo. Eita, carniça, tu é doida, é? Brincando com comida, mano. Bora, bora treinar, bora. Como é que seria a gente nativa ainda? Desse jeito que a gente tá, sabe? No melhor físico, melhor tudo. Não vou mentir que às vezes dá saudade. Apesar que a gente decidiu, né, ficar off, ter uma vida normal. E se separar também, né? Nós estamos se separando, tem que lembrar. Também nunca pensei que a gente fosse ficar se aturando, que a gente tá se aturando. Ainda sendo obrigada a viver junto. Calma, a pandemia já tá acabando. De boa separar assim, amiga, que nem a gente tá. A gente tá até treinando junto. Que ainda não vamos ter briga, você vai poder visitar a Regina quando você quiser. Ha, Edson, quantas gracinhas. Por mim, tu pode ficar com a casa, com as armas, o que tu quiser. Minha filha mesmo não. Minha filha, ela sabe quem é que cuida dela, quem ama de verdade, quem dá comida, quem dá banho, quem dá tudo. Você queria mandar ela pra fazenda da sua mãe, ela. Tu joga baixo, né, bichinha? Ai, tu sabe muito bem que lá tinha mais espaço pra ela correr, pra ela brincar, ser feliz. Mais espaço, Maria? Não, o tamanho dessa casa, tu queria se livrar, rapaz. Bora? Bora o quê? Nós dois vamos aqui agora. Nós dois vamos, Mariana. Quem ganhar fica com a Regina. Duas pessoas conversando calorosamente aqui depois quer lutar. Isso não dá certo, velho. Vai arregar? Vai arregar o caralho. Bora, limpa esse lugar aqui que eu vou botar. Ih! Bora. Deu pau. Tá nativa? Tá nativa, querido. Tá muita covarde. Tu, toda vez que tu me atingiu, foi porque tu foi covarde. Tu esperou um momento meu de distração e, ó, foi em cima. Covardia. Isso é covardia. Deixa de ser besta. Tu acha que é que eu vou chegar no inimigo falando, ei, vira a costela que eu vou chutar? Ai, ai. Ó, sabe o que tem que fazer? Reler o manual, né? Pra relembrar umas regrinhas. Para, manual. Que manual? Manual. Manuel tinha um anel. Eu sou profissional. Não preciso disso não, cara. Não, profissional eu sei que tu é, né? A gente trabalhava junto. Justamente. Mas é bom relembrar umas regrinhas. Sabe o que tá precisando? O quê, Mariana? Banhar, tu tá pote. Deixa eu sair de meio, deixa eu ir banhar logo. Eu vou primeiro. Meu Deus, não tem um pingo de mal nesta casa. Nem junto mais. Tá separando. Certo, bem. Cadê a Regina, hein? Regina! Não tem moral mais, não. Cadê, tu tá assistindo coisa no meu tablet? Que foi? Vai pra onde? Vou pra sala, vou dormir lá. Assistir alguma parada por lá e ficar por lá mesmo. Bom, que tem mais espaço pra mim, Regina. Se eu ficar aqui, não acontece nada mesmo? Na sala é que não vai acontecer. Papaizinho, é. Então, pega uma água pra nós, né, não? Bora, Regina. Vamos, minha filha. Deixa o papai ser feliz uma vez no mês. Bora. Regina. Bora. Ei, ei. Ô, Josho.
céu, eu nem acredito que eu vou transar. Sexo, sexo. Se compõe, rapaz. Por isso que ela te faz de besta. Ai, pai, para. Pegar uma aguinha. Que gemer deixa a boca seca. Bora, meu filho. Hoje é lapada. Bora, bora, bora. Vamos, putada. Cadê? Vem mais não? Tô indo. Bora, meu filho. Tava pegando a água. Tô indo. Amor! Oi! Tu ainda vai querer aquela pizza? Que pizza? Ora, nós não tínhamos combinado de ir. Já que hoje nós vamos, né, se divertir, a gente já tacar o pau de uma vez? Ah, sim, amor. Vai ligando enquanto eu vou no banheiro. Vamos, vai lá, rapidinho. Vou pedir junto com você, que é pra não ter erro. Qual sabor tu pediu? Não sei, eu vou pedir junto com você, porque você sabe que você gosta muito de, sei lá, de quando chegar. Aí eu não queria. Eu não queria. Quando chega o sanduíche, fica pegando um pedaço das coisas da gente. Agora que ela não gosta. Tu gosta? É mal demais. Gosto de bola. Também. Vai querer azeitona? Sim, azeitona, né? Tu sabe que eu amo. Granada tem validade. Põe a azeitona. Então vou botar sempre bom. Aproveita. E se nós vamos, né, fazer a parada de chutar o balde? Vamos chutar o balde todo de uma vez. Vamos pedir brigadeiro também, velho. Com certeza, amor. Não, vai ser incrível. Eu quero duas pizzas, tá? Duas? Sim. Vamos lá. Então vamos finalizar o pedido, hein? Posso fazer? Pode. Rapaz, eu ia transar do nada, um monte de... Olha, que arma linda. Cadê o carregador dessa? Pega. Aqui, calma. Foi. Aqui. Tá no ponto, hein? Tá no ponto? Leva essa. Me dá essa. Vamos? Oxi. Acho que tá bagunçado assim, homem. Oxi, bora, menino. Oh, meu Deus do céu. Os coldre, a tulemada.
meu controle, ó. Tava perdido. Achei a munição, Edson! Morre, sua desgraçada! Ué, doido, eu fiquei indignado com o Brasil, mano. Como é que pode o cabo aí transar? Do nada, os cabos entram na casa do cara, mete a sola, vazaram meu oi, mano. Quase que os cabos me cegam. Mas também tomaram, apanharam também pra prender. A bichona aí, o tamanho, eita, derrubando, eita, quebrando tudo. Eu acho que a gente deveria se preparar, viu? Em vez de ficar com conversa... Ei, bora, você é besta, conversa besta, homem, oxe! Vou esbagaçar aí, gente, viu, meu filho? Edson! Oi! Desabestado! Vamos arrumar as coisas que de repente se vier vão explodir tudo aqui. Bora, vira isso aqui, parceiro. Show. Iraque. Que Iraque o quê? Fome. Tu lembrou? Ora, como é que eu ia esquecer daquele dia? Nós detonamos uma rede de tráfico humano, meu filho. Tu é doido, aí ficamos felizes, ó. No hotel, mais tarde. Ai. Foi massa, hein? Top demais, velho. Afeganistão. Tava usando esse naquele dia. Ai, tu lembrou? Ah, óbvio, aquela missão. Aquele dia foi hype também. Nós acabamos, sabe com o quê? Uma rede de tráfico de animais silvestres. Nós libertando as tartaruguinhas. Os cabecinhos de prego pulando. Bem pequenininha, ré. Chegamos mais tarde no hotel. Pomba. Como era o nome do hotel? Era Zapata. Café Zapata. Café Zapata. Era isso. Nossa Lua de Mel. Caralho, foi no mesmo lugar. Perfeito. Que foda. Não, foi demais. Muito massa. Aquele tempo era top demais. Cada missão uma pombada depois. A gente se dava muito bem, né? Uhum. Uma dupla infalível. Mas tem coisas que vai desgastando, né? Tipo... aquele dia do banheiro. Culpa tua. Com a tampa do vaso levantada, eu caí. Eu só queria que tu chegasse e perguntasse se tu tava bem. Falou o quê? Se tivesse no elevador, ia cair também. Essas coisas vai acumulando, vai desgastando, perdendo respeito. E aí já sabe, né, Edson? Verdade. Foi mal, baito. Tá vendo? Sim, o que eu vou fazer? Fala a verdade, faz tempo que eu tô pensando, que eu queria mesmo... Como é que tu me dá um arma sem bala? Vou na mão, presta atenção aí, viu? Tudo é eu. Raul, me chato, meu Deus. Mariana, ela tem uma zarabatana. Ah!
só vai pra baixo da égua na mão. Parece um convite. Estimado casal, as instruções aqui contidas devem ser seguidas à risca. Não faça nenhum questionamento e não hesitem. Apenas cumpram essas ordens. Vocês assumiram todo o risco e caso façam ao contrário as orientações que estou dando para vocês. Vocês estão mais do que convidados para nossa festa. Observação, faltar não é uma opção. Fumo. Páscoa. Uma ótima recepção espera por vocês. Pai, tem endereço, não? Sei lá. Ah, tem aqui. Porra. Temos um encontro marcado em 3 dias. Tema Peaky Blinders. Local Rua das Mucuras, 007. Nós vamos? Fazer o quê? Tem, né? Não tem opção. Olha o que ela me apagou. Eu também, véi. Lascou. Símbolo é esse. Prestando, não. Suga de novo. Mas só que a roupa que a gente tem que usar, Edson, deve ser... Edson? Edson! Ô, vê onde dá trabalho, viu? Patinho! Qualquer um nesse ambiente pode ser nosso inimigo. Eu acho que é o barman. A forma que ele mexe um drink é bem diferente. Aquele ali mesmo não, viu? Eu boto fé que é aquele grandão ali, ó. Cara de ruim. Esse aí mesmo que não é. Para se tomar. Vamos se tomar, vamos nessa. Boa noite. Os lobos estão sempre em cima das presas. Por isso que as cigarras cantam à noite, cara. Me dá um dozinho aí, por favor. Obrigado, querida. Afinal, o que a gente veio fazer aqui mesmo? Aceitam uma bebida? Ou na hora. Não, obrigado. A gente tá bem assim. É, eu vou dirigir. Não pode. Quer dizer que são de poucos amigos. Além de serem muito bons no que fazem, eu imagino. Por isso que levaram a P lá em casa. Mas vocês são muito bons também. Mas tinha um agente em especial que ela poderia ter feito o serviço inteiro. Mas ela, sei lá, resolveu poupar a gente. Por quê? Ela tinha tudo pra nos matar e deixou um bilhete. E por que que a gente veio de Peaky Blinders? Estamos de Peaky Blinders porque podemos entrar aqui armados, sem sermos revistados. E que bilhete? A pergunta é, vocês estão armados, né? E a minha? Edson. Olha lá, finalmente mais um rosto conhecido. Vamos ver o que ela quer com a gente hoje. Essa pilantra aí que interrompeu nossa... Essa égua. Se a gente sair vivo dessa, a gente transa. Finalmente a gente se encontrou, né? O pescoço ainda dói muito. Tu não fala não, é? Aqui quem fala sou eu. É ela, Mariana, com certeza é ela. Como é que tu sabe? Ora, como é que eu sei? Eu sou cinéfilo. Tu não é cinéfilo?
O cinéfilo sabe tudo dos filmes, ó. Vilões, ó. Entrou comendo. A pessoa, quando manda em tudo, não tá nervosa, ela come. Eu, quando tô nervoso, eu perco a fome. Tá comendo a maçã. Então é você que tá por trás disso tudo. É o que você acha? Eu acho que eu sei o que tá acontecendo aqui, Mariana. Parece que no meio dos lobos é melhor falar com frases de efeito. Não é mesmo, dona menina? Foi exatamente isso que eu acabei de perguntar pra senhora. Inclusive, esses ferimentos parecem bem recentes, né? Os lobos não falam? Os lobos aqui é só em cima das presas. As cigarras cantam à noite, né? E ninguém fala. Não fala? Ela não fala? Ela não fala. Eu sei que o casal fosse mais esperto, Mia. Mia, peça uma bebida pra mim, por favor. Mas, Mariana, essa mulher tá aí tirando onda com a tua cara, rapaz. Por que ela não matou a gente? Agora eu vou explicar por que vocês estão aqui, vivos. Eu tenho uma pergunta e quero uma resposta. É, Mariana. Eu acho que nós estamos no meio dos lobos. Você matou meu marido. E agora eu quero saber por quê. Ó, dona menina, é o seguinte. Pode me chamar de Guiomar. E você só vai abrir a boca pra falar por que matou meu marido. Guiomar, a gente trabalha junto há anos e eu tenho certeza que o Edson nunca matou ninguém em combate. Realmente, assim, querendo, nunca... Por que você não deixa ele responder a pergunta? É, deixa ele responder. E por que vocês não vão cuidar dessa cara toda arrombada? Verdade, amor. Mariana, não é? A minha conversa é com o Edson. Mas logo, logo você vai entender. Puta que pariu. Lembrei. Edson. Puta que pariu, vacilei. Eu não te contei não, né? Eu matei um cara mesmo. Acho que eu matei seu marido. Eu tava em uma negociação com a minha antiga VIP. Nessa época, eu me chamava John Wayne. Eu já tinha matado várias pessoas e... pra mim, era fácil matar todos naquela sala. Cláudia, minha VIP, era uma mulher de negócios. Eu gostava de trabalhar para ela. Nunca precisei matar em suas reuniões. Não imaginava que, naquele dia, tudo iria mudar. Quando coloquei a maleta, percebi que um daqueles capangas cheirava naftalina. Fiquei no fundo da sala, pois aquele cheiro me incomodava um pouco. É claro que Tony gostou do conteúdo da maleta. Ela acertou, e por isso me antecipou o que iria acontecer. Liguei para o motorista para deixar tudo preparado. Numa negociação como aquela, é sempre bom conhecer com quem se negocia. Eles sabiam muito bem disso. E parecia que minha VIP não estava preparada para a próxima jogada de Tony. Ele teve a audácia de colocar o cachorro para jogo. Covarde. Cláudia era apaixonada por cachorrinhos. Mas a gente já sabia que o Jared era o cachorro de uma jovem garota que Tony treinava. Ele tirou um dos braços dela. Cláudia jamais aceitaria isso. O desgraçado atirou no cachorro na minha frente. Ou melhor, nas minhas costas. Bem aí ele arrumou um problema pra cabeça. Com certeza. Matei ele. Mas como você matou ele? Ora, como? Matar é matar. Matei com um lápis.
Tu matou mesmo esse homem, Edson? Mas você acha que a vida de um cachorro vale mais do que a vida de um homem? Mas, do nada, o cachorro da minha tia, uau, quase arrancou minha perna. Tem uma cicatriz até hoje. Ah, mas como é que a culpa pode ser do cachorro? Tu sabe o que é que acontece quando o cachorro é maltratado? Deixam ele 15 dias debaixo de um pé de manga e o bichinho fica lá, no sol, na chuva, ainda com fome. Mas tem cachorro que é otário, viu? Queria ver se fosse tu amarrado 15 dias no pé de manga, pra ver se tu não saia mordendo todo mundo. Bicho feio. Esse cachorro adotado tem que ver, viu? Cachorro adotado, ele vem tudo cheio de trauma. É o bichinho sente, né? Eu, vou te dizer, filme de guerra que tem cavalo morrendo por meio, eu não assisto, não. Você corta meu coração. Só os cavalos, né? Porque um bifezinho acebolado não dispensa. Ei, tu sabia o que acontece com os boi e com as vacas? Eles matam pra tu comer. Aí é tipo aqueles boi lá que corre lá na Itália. Eu tenho certeza, meu brother, depois dali é churrasco. Que Itália, man? Se o negócio é até na Espanha, man. Toda vida tu muda de assunto, mano. Tu é muito um José Ruela, mano. Isso que tu é, mano. Sério mesmo. E tu, macho? Qual vida vale mais, do humano ou do cachorro? E cachorro não merece morrer, não, cara. O Canove era, assim, de fato, deveras formidável. É verdade, o Canove era raio, meu amigo. Cruel, o cachorro ali. O policial bom pra cachorro. Tinha o Beethoven também, né? Ô, lombra. Eu gostava do 101 Dálmatas. Tá, daí tu deu aula. Agora 101 é muito, né? Tem o Marley e eu também. Marley e eu? O eu é o ator, cara, e o cachorro que é o Marley. Não é os dois juntos, não. É só Marley, o nome do cachorro. Quer falar do filme, fala o Marley e eu, mas o cachorro é o Marley. Porra, mano. Alessi, por exemplo. Alessi era pica, viu? Puta que pariu, Alessi. Nem me lembrava, ó. E a Alessi era hypada, viu? Ei, Alessi chega, tem cheirinho de creme crack. Um brinde pra Alessi. Ô, putaria redonda. Obrigada, querida. Afinal, o assunto aqui é o meu marido. Marido esse que matou um cachorro, hein? Sempre muito bom lembrar, viu, rapaziada? Matou um cachorro. Esqueça. Tony e eu éramos mais do que um casal. Muito mais. Tínhamos nossos momentos de desavença. Obviamente. Mas nós sempre superávamos o caos, como ele dizia. Perdê-lo me causou o maior desfalque nessa organização. Ele era o maior homem. Em todas as situações e missões do nosso império, eu carreguei a certeza de que ninguém nos pararia. Missões nos quatro cantos do mundo, às vezes junto, às vezes separados. Nos separávamos por alguns dias, às vezes por semanas, mas depois voltávamos um para o outro. Ele sempre voltava para mim, até que não voltou mais. Eu segui sozinha. Eu jamais poderia abandonar tudo que construímos. Fora o nome dele, que está em cada coluna dessa organização. Então eu segui firme nas minhas posições, até finalmente ter esse momento em mãos. O momento da vingança. Alguém que deu a vida por algo tão grande merece descansar em paz. Eu, sua esposa, devo isso a ele, olhando nos olhos de seu assassino. Eu entendi que a senhora queria uma resposta. Saber o porquê do seu marido ter morrido. Mas as decisões que a gente toma na vida leva a gente pra uns lugares bem específicos. Tanto que tá todo mundo aqui hoje. Todo mundo aqui. E todo mundo aqui é igual. Todo mundo parece ser diferente, mas é tudo farinha do mesmo saco. E vai pro mesmo saco. Que a nossa maior certeza, a nossa maior dúvida, que é a morte. E todo mundo aqui vai morrer. O Elon Musk não vai viver 200 anos porque é o cara mais rico do mundo. Vai morrer também. E a gente não tá acostumado com o fato de ter que saber viver sem as pessoas que a gente ama. Eu não amo a Elon Musk, não, tá? Tô falando no geral, entendeu? E a gente deixa de valorizar muita coisa simples por conta da rotina, né? Porque tudo vira rotina na vida. Às vezes a gente deixa
privada levantada, né? Uma tampa. Às vezes não bota as coisas no lugar. Às vezes deixa um pedacinho de bolo desse tamanho no prato pra não lavar o prato. Mas ainda... ainda é melhor ter tudo isso do que perder tudo de uma vez, né? E o seu marido, ele fez a escolha dele. Não adianta. Ele sabia das consequências. Ele fez a decisão final. Nenhuma alma volta de lá dizendo pra gente juntar mais dinheiro ou comprar uma casa. Se vai atrás disso, a gente tem que aceitar as consequências. Tudo isso foi decisão dele. A gente decidiu estar aqui hoje. Ninguém forçou a gente vir aqui hoje. A gente ficou curioso e a gente veio. A gente podia ter tentado fugir. Eu não saí de casa naquele dia disposto a matar ninguém. Ninguém sai de casa disposto a matar ninguém. A não ser o Jeffrey Dahmer, né? Que é psicopata, né? Mas eu não sou psicopata. Eu nunca matei ninguém. Na verdade, eu nunca matei ninguém querendo. Toda vez que eu matei, foi porque eu precisei. Eu tenho cara de uma pessoa que sai de casa pra matar alguém? Tem nada, mãe. Tu nunca teve. Mas aí atirar no cachorro é putaria, né não? Hã? Perdão aí da palavra. Decisão final? Comigo não foi assim. Eu nunca tive a chance de decidir nada. Catapimbas, Mariana. Esta mulher fala. Eu fui treinada desde criança por essa organização. Fui a primeira agente do programa do Tony. Ninguém nunca me perguntou se eu queria ser agente. Uma assassina. E fazer tudo o que eu faço por aqui. Passei anos nesse lugar. Fiz e fui tudo. Menos eu mesma. A Mia. Há anos, eu começava a ser treinada pelos melhores agentes dessa organização. E nesse sistema, eu cresci. Sem vida, sem história, sem nada. Mas os ensinamentos que eu aprendi foram muito além dessa instituição. Eu aprendi muito em cada combate. Todas as vezes que eu vi e senti meu oponente. Pois isso era o mais próximo que eu tive de uma relação. Porque eu tava sozinha. Sempre sozinha. E o único laço que eu tinha era ele. O Jared. Jared era pica. Deus o tenha. Todos estão preparados pra minha decisão final? Aquele cachorro era meu. Fala, meu Deus, eu vi a morte. Tu viu isso? A gente se aproveita. Vamos aproveitar e ir embora, bora. Tudo isso por causa de um cachorro, cara. Tamo certo ou tamo errado, meu irmão? Tá certo, não, tá certo. Tamo certo, eu fudei que nós tá. Tá certo. Acabar é frouxo. Tá bem? Tô. Tá viva? Sim. Mais um, né? Fiquei com medo de perder. Eu aqui também. Vamos pra casa? Bora. Foi dela, Regina? Regina. Saudade da Regina. Não, Regina. No final das contas, a gente não sabia que iria sobreviver a tudo isso. Na verdade, a certeza da morte é tão real que é quase impossível acreditar que saímos vivos. Parece coisa de filme. Talvez o fato de a gente nunca ter passado tão perto da morte tenha feito a gente se avaliar como pessoas, como amantes e como amigos. Ou não. A única dúvida que não temos é que a gente se ama. E entende que gostar de uma pessoa
É gostar também dos seus defeitos e entender que a rotina faz parte, mesmo com uma pandemia no meio. E os pontos negativos disso não podem ser a gota d'água para o fim. Não. Isso deve ser o início de uma nova vida. E se você gostou desse filme, deixa o like e manda o link pros seus amigos. Gente, meu filho, que festa doida foi essa que nós fomos. Essa daí é a missão mais rápida que a gente fez, viu? Quanto tempo foi? Que menos de 48 horas. Foi uma rave. Eu achei que demorou. Pra quem apanha, demora, viu? Foi peia, meu filho. Peia. Nosso quadrinho é... Eu não tinha tatuagem ainda na cara, né? Ah, é verdade. Quadrinho da Regina. Ó, tá inteiro ainda. Ai, tu não é pincheira. Ai, que é pequena, tão bonita. Oh. Nossa. Sabe o que é que saiu? Deu tempo já? O show novo do Whindersson Nunes. Meu Deus. Vou pegar aqui. Pega. Não. Cara, quase que a gente perde. Nossa. Vai, cadê? Gina. Quer ver? Ela não gosta do Whindersson. Ah. A gente gosta. Ó, Alberto. Ó, o nome do show. Já é chamativo. Isso não é um culto. Muito bom. Tá vendo aí? Cara, ele é o melhor do mundo, né? Ele parece contigo. Nada a ver. Nada a ver. Tudo a ver. Até tatuagem. Me copiou, vai tu. É diga no beat. Eu já falei, é o Arthur. Rod no beat, chama. Fui no Arthur, cozinha mais uma. Ela veio me visitar. Olho azul, confunde com mar. Viajei só com teu olhar. Interessante demais. Meu lifestyle te atrai. O foguete que leva pra Dubai. Já sofri demais, hoje não sofro mais. Dei vida de rei pros meus pais. Eu mereço demais. Um Audi verde, o meu Audi verde. Eu te levo. Tração mentalizei, subi pra organizar minha vida. Falei que ia chegar, vete, eu cheguei. Só um minuto. Flash registra nossos momentos. Me traz lembranças ruins do passado. Aprendi muita coisa com sofrimento. Tudo na vida vira aprendizado. Hoje nós lembra e só dá risada. Já faz um tempo que eu tô na estrada. Pulei pra pista pra fazer dinheiro. Cheguei no topo sem usar a escada. Ok, enchi meu copo de gin. Sempre que eu tô com Lewin, nós faz chover. Um Audi verde, um Audi verde. O meu Audi verde, eu te levo. Um Audi verde, o meu Audi verde, eu te levo. Eles falaram que eu não ia chegar. Foda-se, palhaçada. Disseram que com piada não ia dar. Já tô particular. Só fazendo palhaçada. Essas gatinhas na sala. Elas sabem que eu sou vagabundo e testa. Beija bem gostosinho devagarinho. Olho azulzinho combina com o mar do Piauí. Vamo escutando minhas prévias até em casa. Que adrenalina pede pra acelerar. Pede pra eu não parar, eu não quero parar, Boto tudo, acelero. Essa gata é uma nave. Um Audi verde, no meu Audi verde, eu te levo. Thank you.
Thank you.